Vamos agora dar início ao nosso Papo de Esportes. Estamos recebendo o professor Ronaldo Abranches. Professor Ronaldo, bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia, ouvintes. Professor Ronaldo, vamos já ouvir a musiquinha para ouvir a crônica do professor Ronaldo? No dia do Enem, o Palmeiras nem passa pelo Corinthians e nem alimenta esperança para um título que seria épico. Corinthians e Palmeiras, o famoso derby paulista, que ao longo aí dos anos construiu uma história de muita rivalidade e paixão, tiveram ontem mais um capítulo escrito. Assim, nesta reta final do Brasileirão, esta partida aumentou demasiadamente as expectativas, principalmente após o declínio do Corinthians e a ascensão do Palmeiras. Parte da crônica esportiva, inclusive, dizia ser o jogo do ano ou a final antecipada. Foi difícil para ambas as torcidas pensar em outra coisa durante essa semana. O público presente ontem na Arena Corinthians foi recorde. A vitória do Palmeiras estaria abrindo a possibilidade de chegar ao título. Já a vitória do Corinthians colocaria o Palmeiras fora da possibilidade e reverteria a situação do Corinthians. Com todos esses ingredientes de um grande clássico, o Corinthians fez um jogo diferente de seus jogos de segundo turno, onde se mostrou que não vai entregar esse título, principalmente para seu maior rival. O Corinthians venceu com autoridade de campeão. Assim, o Palmeiras perdeu a oportunidade e despencou para o quarto lugar, ficando a 8 pontos do Corinthians, quando faltam apenas 6 rodadas para o término do campeonato. Já a fiel torcida do Timão, após passar um período de tensão e desconfiança, agora volta ao sentimento de campeão, enquanto a do Palmeiras coloca um fim na esperança. Assim sendo, ontem, que foi o dia do Enem, o Palmeiras nem passa pelo Corinthians e nem alimenta esperança para um título que seria épico. Pelo menos essa é a minha opinião. Meu caro professor Ronaldo, realmente essa não foi nem apenas, poética, também foi jocosa, gozativa. E o Enem vai ficar na cabeça dos palmeirenses. Exatamente. Agora eu pergunto ao meu caro amigo Santana, que acaba de adentrar aqui o recinto. Meu caro Santana, bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia, ouvintes. Estamos aqui. Santana, como você está percebendo, está vendo uma oscilação quase trágica nesses times todos, é trágica porque quase o Corinthians também embarca nessa oscilação e quase viu o campeonato se perder. O que está acontecendo? É mau planejamento, os times não, porque os times estão chegando na reta final, já parece que estão sem gás. Então, joga uma partida excelente e duas horríveis, né? Aí sai na média, como o Corinthians está fazendo, o Palmeiras, sem citar, Santos, todos, o Grêmio ainda vai mais ou menos no embalo razoável. O que é isso? Está mal planejado ou excesso de competições? Eu acredito que, além do excesso de competições, existe uma autoconfiança onde o pessoal deixa de fazer aquilo que tem que continuar fazendo, levar com mais seriedade. A resposta do Corinthians está aí. A semana toda, todo mundo jogou pedra na equipe do Corinthians. A resposta foi essa. Quer dizer, é justamente isso. Quando se joga com um time grande, que é o Palmeiras, o pessoal vai entrar com a cabeça concentradíssima. Porque se não entrar, toma. E a repercussão é muito maior. Então, o jogador realmente parou de ir para a balada, se concentrou em casa, ficou com a família e foi para o jogo concentrado. É isso, professor Ronaldo. É interessante que, lá no início do campeonato, né, nós falávamos que o Campeonato Brasileiro, por ser um campeonato longo, o time que normalmente chega no final, né, e é campeão, é aquele que tem a maior regularidade. Então,
Você pega a situação do Corinthians, né, no primeiro turno principalmente, deslanchou, criou ali uma gordura. E na realidade, a gente conta o campeonato todo. Se você analisar o campeonato todo, tá, aí claro, o Corinthians continua na frente. Né? Porque, embora agora no segundo turno ele está tendo aí momentos de altos e baixos, os outros também. Então, na geral, na média, o Corinthians continua na frente. Eu continuo ainda com... Isso é uma opinião, né? Porque não tem como a gente provar isso. Mas pelo futebol que o Grêmio está jogando, se o Grêmio não estivesse disputando a Libertadores, eu acredito que o Grêmio estaria à frente disso. Porque é, sem dúvida nenhuma, o melhor futebol do campeonato, né? O time que está mais ajustado do campeonato é o Grêmio. Só que ele decidiu, né, em focar, priorizar a Libertadores, e em função disso ele não está no primeiro lugar, poderia estar. Agora, o meu caro Santana e o caro professor Ronaldo, Corinthians campeão ou há esperança para o Santos, que vem em segundo lugar com 6 pontos de diferença, o Grêmio que tem está com 8 pontos de diferença e o Palmeiras que tem 8 pontos também? Eu continuo. O jogo de ontem era muito esperado e foi extremamente importante para mostrar a força do Corinthians, que ele ainda tem, né, força. Então, faltando apenas 6 rodadas, eu não acredito que ninguém consiga passar o Corinthians. Mas porque mesmo que ele perca um ali, ele tem aí... É interessante, professor, porque no treino, 32 mil pessoas no treino... Do Corinthians. Isso? Do Corinthians. Pressão, né? Justamente. Ué. Justamente isso. Então, quer dizer, o jogador começa... É interessante ver o peso da camisa. Ver o peso da camisa. E o palmeirense saiu aplaudido, o time do Palmeiras. Porque a torcida viu que o Palmeiras também jogou de igual para igual. Foi uma vacilada, um errinho, uma má interpretação do árbitro. E saiu na frente, ou coisa do tipo. Voltando aqui nesses primeiros colocados do campeonato, nós temos aí, o São Paulo, que estava na zona de rebaixamento, já está em nono lugar. Eu acho que 43 pontos, faltando 6 rodadas, eu acho que o São Paulo está... Estabilizou. Está livre do rebaixamento. Estatisticamente ele não está livre, mas com 43 pontos eu diria que... Não, isso é que eu acho interessante nesse campeonato. O time está em nono lugar, já dobrou para a parte de cima da tabela, certo, e ainda tem risco de ser rebaixado. Coisa fantástica. Como é que o futebol se nivelou por baixo? Você viu ontem, o São Paulo jogou com o Atlético Goianiense e ganhou de 1-0 só, né? Sim. Se você olhar a folha de pagamento do Atlético... Gol de peito, né? Entendeu, não? E se vê, o Hernani chegou ontem, já está com 9 gols. Chegou agora no segundo semestre, já está com 9 gols. Quer dizer, olha só a diferença. O cara é meia, o cara não é atacante, não é finalizador. Agora... Eu vejo que, pela matemática, né, mas pelo desempenho dos clubes nessa reta final, eu acho que do Chapecoense para baixo, todo mundo tem chance de cair. 14º para baixo, todo mundo... O Fluminense está ainda bem na beiradinha, né? Professor Ronaldo, ele tem mais poder de reação. E cara, né? Santana, uma pequena leitura. Nós temos aí Corinthians, Santos e Palmeiras estão entre os 4 primeiros. O primeiro carioca, são os paulistas. O primeiro carioca, que é o Botafogo, está em 6º, segue o Flamengo em 7º e o Vasco em 8º. Qual a leitura que se faz comparativa entre o futebol carioca e o paulista com essa classificação? Bom, eu sempre olho a disciplina do jogador. E no Rio de Janeiro não tem aquela disciplina que o paulista tem. Então, eu acredito que tem muita festa, muita noitada que o jogador tem que começar a renunciar. E no Rio de Janeiro é muito difícil, porque as noitadas são regadas a muita liberdade, vamos dizer assim. Você vai lá na boate do Romário, você não paga para entrar. Você é boleiro, você não paga para entrar. E aí tem essas coisas, você entrar lá, o fulano está aí, o Pará está aí, fulano está aí, aí começa a noitada. Então é muito mais, o paulista é mais centrado. Agora é interessante, um campeonato à parte, um campeonato dentro do campeonato brasileiro, que eu vou chamar aqui de Brasioca, que é o campeonato carioca aí dentro do brasileiro. Por quê? Botafogo, 48. Insisto, Flamengo 47, um ponto atrás. Isso. E Vasco em 8º, em 45. Vamos falar um pouquinho do Vasco aí também. Porque o Vasco, já no desconto, levou um gol ontem. O Vasco era para estar lá em cima. Então, veja que tem aí,
E a torcida, ontem, desesperadamente torcendo para acabar o jogo, quando estava 1-0, porque a questão não era nem entrar na zona de classificação, era passar o Flamengo. Isso é um campeonato à parte. Isso é interessante. Interessante, né? É. Então eu vejo que tem aí um campeonato carioca rolando dentro do Campeonato Brasileiro. Não, como tem o Paulista, você tem o Corinthians, o Santos e o Palmeiras, nos três na cabeça ali, porque até ontem estavam numa disputa semiferrenha. Ainda bem que nós temos um mineiro aí, né? Nessas primeiras colocações, meu caro professor Ronaldo, meu caro Santana, fora Corinthians, vai haver alternativa entre Santos, Grêmio, Palmeiras? Eu acredito que o Palmeiras não vai subir mais ainda. Vai subir. Vai ter uma cobrança maior em cima do jogador aí e vai subir. Meu caro professor Ronaldo. Eu acredito, você vê, eu estou falando aqui, o Grêmio é o melhor futebol que tem no Campeonato Brasileiro. E ele, se ele realmente dedicar um pouco ao brasileiro, ele tem condição de subir e ir lá para segundo lugar. Então, eu vejo sim possibilidade de mudanças aí. Uma pergunta rápida para uma resposta rápida, meu caro Santana. O treinador do Grêmio, Renato Gaúcho, ele é o treinador mais longevo nesse campeonato. Aliás, nesse campeonato não, no Grêmio, ao longo dessa temporada toda. Esse é o segredo do Grêmio? O cara que conhece o time, conhece os jogadores e tá lá, porque o Santos já trocou de treinador, Palmeiras trocou de treinador, o Cruzeiro ainda não, mas quase. O Flamengo já trocou e o Vasco também. Essa, você matou a cobra, Otávio. É justamente aí. Você deixa o cara trabalhar, dá condições, não fica só na cobrança não, porque a torcida é torcida. A torcida organizada é torcida organizada, mas deixa o cara trabalhar. Aí, ó, a resposta é clara. Inclusive, a gente viu ontem na substituição do Renato. É isso, né? Que eu ia comentar. Foi pontual, porque demonstra que conhece bem o grupo. Isso. Ao contrário do técnico do Flamengo, que ainda não conhece o grupo, a gente vê umas coisas pediu assim. Pediu perdão, que... né? Porque mexeu errado, mexeu na hora errada. Quer dizer, ele reconhece o erro dele. Não era para mexer aquela peça. Então a gente nota que quanto mais o treinador conhece o jogador, você vai ver que vai render mais. Então tem que ficar 2-3 anos no clube. A bomba dessa semana foi o fato do Paulo Guerreiro ter sido flagrado no doping, né? Isso aí pega todo mundo. Tem a contraprova ainda, né? Tem, mas isso pega, que aí deve sair hoje, né? É. Isso pega todo mundo desprevenido, Santana? É justamente isso. Até o treinador, até o presidente do Peru. Abate a equipe, né? E a gente sabe que às vezes os nossos médicos dos clubes não estão atualizados aos componentes químicos que você passa por jogador, relaxante muscular, alguma coisa de algum tratamento do jogo ali, que tem essa composição e acaba caindo. Agora entra na esfera jurídica, né? Porque o advogado dele está. Porque tudo indica que foi a própria seleção peruana que deu lá algum medicamento. Bom, para não passar em branco a Série B, nós temos aí o Internacional líder com 62, o América Mineiro com 60, o Ceará em terceiro com 58 e o nosso... cadê o Boa aqui? O Boa, que perdeu ontem, perdeu essa semana, está em 13º com 40 pontos, ou seja, está livre da zona de rebaixamento. Jogo feio do Boa, viu? Muita bola em cima, pelo amor de Deus. Olha, todos os jogos, de maneira geral, não tem sido lá essas coisas de se apreciar. Mas eu esperava mais do Boa, mais bola no chão. Nós temos aí pela Libertadores, no dia 22 de novembro, jogos do Grêmio e o Lanús. Nós temos aí pela Sul-Americana também, no dia 23, Flamengo jogando contra o Júnior de Barranquilla no primeiro jogo e o Libertar do Paraguai enfrenta o Independiente da Argentina. É isso. Teremos aí dois meios de semana com o jogo do brasileiro. Você acha? Flamengo campeão sul-americano. Professor Ronaldo. Eu não boto fé, não. Ele está revoltado. Eu não consigo acreditar nesse time. O treinador do Flamengo conhece bem essas equipes aí. Ele conhece mais os adversários do que o próprio time, né? Vai ser por aí o caminho. Então tá bom. Meu caro professor Ronaldo, boa semana. Uma ótima semana a todos. Meu caro Santana, muito obrigado por ter vindo. Boa semana. Vamos em frente. E vamos em frente. E o Papo de Esporte promete voltar na próxima semana.